Agora o Canal Ideal traz mais uma vez uma reportagem mostrando a situação em que se encontra a BR-282 no trecho entre Ponte Serrada até o Trevo de Irani. Lembrando que nós temos o apoio da Sulcred, força de quem coopera. A via está em más condições já há um bom tempo e os motoristas pedem por melhorias. Buracos é o que não faltam na rodovia, que é uma das mais movimentadas da região oeste. No trecho entre Ponte Serrada até o Trevão do Irani, os motoristas precisam dirigir com atenção redobrada, pois com a via nessas condições, o perigo é constante. Além dos buracos, há ondulações na pista e falta sinalização. O maior fluxo é de caminhões pesados que passam diariamente pela via e os motoristas precisam enfrentar as dificuldades do trecho. Pior esse trecho aqui no Irani até Ponte Serrada ali, pra frente até que eles deram uma recuperada, né? Mas tá crítico. Tem que vir desviando. Ah, tem que cuidar, né? Pior agora começa a época de veraneio, né? Pega o pessoal da Argentina aí que não conhece, teria que dar uma ajeitada, né? Ah, tá bem complicado, né? Porque a rodovia fica bem perigosa por causa que tem que fazer desvios e acontece que fica bem complicado a direção, tem que praticar bastante direção defensiva nesse trecho aqui por conta do muito mal sinalizado e além dos buracos também, né? Fica bem fácil de estragar o veículo e tudo. E quando chove ou à noite a situação piora daí? Ah, com certeza. Quando chove ou à noite fica cada dia pior, né? Por conta que não, a gente não vê nem eles se movimentarem para tapar buraco nessa questão, né? Aí cada dia tem um buraco novo aí na via, você não sabe, tem que andar cada dia, cada vez mais baixa a velocidade, né, para poder estar dentro do limite e poder andar direito, né, porque não tem como andar, na verdade, é difícil, é bem facinho de acidentes aí ocorrer, né, nessa via. A nossa equipe entrou em contato com o DENIT, que é o órgão responsável pela rodovia, mas não obtivemos retorno. Enquanto isso, os motoristas seguem enfrentando os perigos do trecho.